E mediante muitas brechas, a qual a igreja do Senhor Jesus tem dado ao Satanás durante esses últimos dias, existem homens e mulheres que podem fazer a diferença espiritual. Você não deve seguir o mesmo caminho em que o adúltero seguiu. Você não deve seguir o mesmo caminho em que o teu irmão seguiu. Se o teu irmão caiu, em vez de você acusar a ele e cair juntamente com ele, dê a mão, levante ele, porque você é um homem e uma mulher que pode tampar a brecha do muro. Cadê você? Cadê você? Levante a sua mão agora. Deus não faz trato com covarde, não, rapaz. Deus não faz trato com crente frouxo. Deus não faz trato com maracujá de gaveta. Pulou a vigília inteira. Quando começa a bater o cansaço, perde a espiritualidade também. É. Tem gente que pula, fala em língua estranha, mas tem medo da afronta do inimigo. Frouxo. Covarde. Deus não tem trato com covarde, mas Deus tem trato com corajoso. É corajoso.